meus amores, tudo bom? Sejam bem-vindos a mais um Dia Todo Dia. No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazerem essa bolsinha aqui, ó, que é um porta-carregador de celular. Ele é assim, né? Tem um bolsinho aqui, um outro aqui e tem essa alcinha. No início do vídeo vocês viram as fotos de como ela é. Aqui, ó. Essa aqui eu coloquei um botão, nessa aqui eu não quis colocar o botão, tá? Ela é assim. Aqui pra vocês verem, e ela fica dessa maneira que vocês viram agora no início do vídeo, assim, tá? Essa peça é uma peça super rápida de fazer, super fácil, e tenho certeza que você vai vender muito. Eu fiz ela pensando em principalmente as pessoas que fazem feira, tá? Nas feiras, essas peças pequenininhas são as que mais vendem, tá? Sugestão de valor pra venda dessa peça é de 15 a 20 reais, tá? De 15 a 25 reais. Eu espero muito que vocês gostem. Vou colocar aqui o celular pra vocês verem. O celular fica assim e ele fica carregando assim, ó, na tomada. Aí você não vai ficar com o celular carregando no chão ou jogado em algum lugar, né? Então é isso, pessoal. Vamos deixar de conversa e vamos ao vídeo de hoje. Lembrando que são todas essas peças são medidas, não existe molde, tá bom? Um beijo, vamos ao vídeo de hoje. Então, pessoal, vamos começar a fazer a nossa bolsinha. Porta celular e carregador, porta carregador de celular, você pendura aqui, ó. No início do vídeo vocês viram as fotos como é que ela é usada, né? E aí quando você não estiver usando, você deixa isso aqui dobradinho pra dentro, coloca o celular aqui, o carregador aqui, e ela fecha com um botão, tá? Eu vou começar passando as medidas pra vocês. Pro corpo, nós vamos precisar de uma vez o tecido principal, uma vez o tecido pra forro e na manta, olha, já tá, como eu tô usando a R2, já tá estabilizado. Ela tem 37,5, se você quiser você pode arredondar para 38, tá? Por 13, essa é a medida, 37,5 por 13. E todos esses tecidos, o principal para forro e na manta. E pros bolsos, nós vamos precisar de 4 vezes, ó, 4 vezes de 13 por 13, é um quadrado, tá? Pra alcinha, nós vamos precisar de uma tirinha de tecido de 5 centímetros, ó. Ela tem 5 centímetros por 21. Você vai dobrar uma vez, dobrar outra, vai dobrar aqui, ó, e vai passar uma costura dos dois lados. Você vai precisar de viés. Aqui eu tô usando viés de tricoline, que é o que eu mais uso, acho que é o melhor. Ele é mais maleável, fica melhor nos trabalhos, fica um acabamento melhor, que é esse aqui de tricoline, tá? Se você não quiser usar o tricoline, você monta a peça todinha, como eu vou mostrar montando, no forro, e depois você vai pôr o principal por cima e vai passar a costura e deixar um espaço desvirado, tá? Mas eu acho que essa peça pede um viés que fica mais bonito. A minha etiquetinha de lavagem, que essa etiquetinha aqui você é muito legal você colocar na sua peça, que seu cliente não vai ter desculpa se ele fizer alguma coisa errada, porque você vai ter as instruções de lavagem. E essa etiquetinha que vocês podem entrar em contato com a Luciana Cravo, é quem faz pra mim, tá? O contato da Luciana Cravo tá aparecendo aqui na tela e vai estar aqui no box de informação também, tá? Ela é da My Arts Etiquetas. E você entrando em contato com ela e falando que veio através do meu vídeo, ela dá um brinde pra vocês. Vou usar também a minha etiqueta em material sintético, que é essa aqui, ó. Que quem faz pra mim é a Vera Guimarães. Também tá aparecendo o contato da Vera aqui na tela e vai estar no box de informação. Eu vou usar também, gente, eu vou fazer uma graça aqui, vamos ver se vai dar certo. Eu vou usar a cianinha também ao redor aqui da minha peça. E nós vamos precisar também do botão de pressão. Aqui eu tô usando esse de pressão de plástico, mas você pode usar o que você quiser. Você pode até colocar aqui, ó, uma tirinha de tecido pra amarrar. Fica super bonitinho, tá? E é isso. Vamos começar? Como o meu eu vou colocar viés, eu vou começar arredondando isso aqui. Vou pegar o meu alfineteiro, que ele é um CD, e vou colocar aqui, ó, dessa maneira. Vou vir com a minha caneta e vou riscar. Ó, fica assim, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver, tá aqui. E vou fazer a mesma coisa aqui nos outros lados. Vou fazer isso nos quatro lados.
Você quiser fazer ele reto, você pode fazer, mas aí eu acho que fica mais bonito se você fizer dessa maneira aqui. Agora, antes de cortar, eu vou passar uma costura para juntar o sanduíche. E aí eu já aproveito essa parte arredondada que eu fiz aqui e já costuro em cima dela. Depois eu recorto, vai ficar mais fácil. Aqui, ó, pessoal, já passei a costura. Agora eu vou recortar isso aqui, ó. Aqui. Aí ele fica assim, tá? Aí agora a gente vai pegar os bolsos e vai colocar assim, ó. Assim. E vai vir com um pedacinho de viés e vai costurar o viés aqui, virar e rebater. Aí vai ficar dessa forma aqui, ó. O bolso. Aqui eu já coloquei a minha etiquetinha, ó, de lavagem. Depois que você fizer isso, você vai virar aqui pro lado do avesso do forro, né? E vai posicionar esse bolso aqui, ó. Pegar essa ponta aqui e chegar aqui, ó. Ver se o bolso tá reto, para você não correr o risco de costurar o seu bolso torto. Na minha outra, eu costurei o meu bolso torto. Eu estava costurado que eu vi. Você vai colocar os dois bolsos aqui e vai passar uma costura. Eu aconselho que vocês virem para esse lado e passem a costura assim, ó. Depois vocês tirem esse excesso aqui. Você vai fazer isso dos dois lados. Esse aqui agora eu vou colocar o viés e vou pôr ele aqui do outro lado. Se você não quiser colocar viés, você faz um quadradinho de 13 por 14, deixa 14 na altura. Aí você vai pôr direito com direito, passar uma costura e virar. A não ser que também você pode fazer, pegar um tecido com essa medida e pôr ele inteiro, tá? Então agora eu vou fazer isso e volto com a próxima parte. Aqui, pessoal, já costurei dos dois bolsinhos. Agora a gente vai achar aqui o meio pelo lado do forro aqui. Você vai dobrar o meio assim, ó. E vai marcar aqui o meio. Tanto de um lado, quanto aqui do outro. Abri. E vai pegar a nossa alcinha que eu já costurei, que é aquela faixinha de 5 por 21. Vai posicionar um pedaço dela desse lado. No meio e o outro aqui do outro lado, ó. E vai passar uma costurinha prendendo ela. Aqui, ó. Pronto, já tá com a nossa alcinha. Agora a gente vai colocar o viés. Para colocar esse viés, eu vou colocar ele por dentro porque eu vou rebater. Se eu fosse fazer ponto invisível, eu começaria por fora. Tá? E depois fazer o ponto invisível por dentro. Mas como eu vou rebater a costura e ainda vou encaixar aqui a nossa ciaminha, eu vou começar aqui por dentro. Eu abro um só dos lados do viés, dobro assim, ó, e posiciono aqui. E agora eu vou para a máquina e vou colocar o viés nessa volta inteira. Agora, deixa eu tirar esse excesso aqui. Eu vou desviar ela toda para o lado de cá, para rebater, tá? Vou rebater ela assim, aqui. E eu vou vir com a cianinha. Peraí, deixa eu virar. Vou virar primeiro aqui. Ah, uma dica. Mesmo que você esteja usando viés, é bom, como as pontas aqui são arredondadas, você vir, ó, e dar alguns piques, tá? Para sua peça ficar, não ficar repuxando. Cuidado para não cortar a costura.
de esfriar. Aí o que, que eu vou fazer? Eu vou desvirar, vou auxiliar aqui os meus clipes e eu vou colocar a cianinha, eu vou dobrar aqui, ó, e vou colocando a cianinha, ó, aqui. Vou trazer ela toda pra volta, ó. Vou ajeitando ela. Você pode ir direto pra máquina e já fazer isso na máquina, tá? Vou pôr a cianinha assim, ó. Esse apito é o homem vendendo picolé, quando não é o homem vendendo pão. E aí você vai colocando e vai passando a costura aqui na beiradinha, certificando que a cianinha tá embaixo, tá? Eu vou fazer direto na máquina, só o início aqui mesmo, que eu coloco, eu viro e já coloco segurando. Aí o restante você vai virando devagar e vai passando a costura. Vamos lá. Ah, na hora de costurar, cuidado com a alça aqui embaixo, pra vocês não costurarem a alça. Lembrando que a costura é na beiradinha, tá, gente? Pessoal, terminei, ó, coloquei a cianinha, ó como fica bonitinho com a cianinha. Se você achar muito difícil embutir ela embaixo assim do viés, embutir ela assim embaixo do viés, você pode costurar o viés e depois vir costurando ela em cima. Eu acho mais prático assim. Agora você coloca o bolso, o botãozinho aqui se você quiser. Essa eu resolvi não colocar bolso, eu vou deixar sem o bolso mesmo. Vou colocar o celular, eu vou deixar ela sem botão mesmo, tá? Essa aqui eu resolvi deixar sem botão mesmo. Aí na hora de pendurar ela vai ficar penduradinha assim. Aqui vou colocar o celular. Vou colocar o celular aqui pra ver como que fica. O celular aqui, né? Dessa maneira eu fiz pra um celular grande, tá? Ó. E aqui do outro lado, quando você não estiver mais usando, você põe o carregador e o fio. E fecha. Uma coisa que vocês podem fazer ao invés de pôr o botão, eu não pus o botão, gente, porque o nesse aqui, porque eu acho que o carregador ele dá bastante volume e aí depois você coloca o botão, em alguns casos ele não vai fechar. O que eu aconselho vocês é colocar uma fitinha pra amarrar aqui. Eu não coloquei, mas você pode colocar. Eu também não coloquei a alcinha do lado de fora, só coloquei a alcinha do lado de dentro. Mas se você quiser, você pode colocar uma alcinha também, ó. Ele fica assim. Na hora de carregar, você coloca o celular assim de cabeça para baixo. Liga aqui o carregador. Aqui, ó. Passa por aqui, ó. Dessa maneira. E põe. Opa. E põe na tomada. Acho que vocês viram as fotos aí no início do vídeo, tá? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da nossa peça de hoje. Lembrando que todos os tecidos que eu utilizei nessa peça são do meu parceiro aqui do canal, a Ponto X Tecido, e vocês têm um cupomzinho de desconto lá, tá? Tá aparecendo aqui na tela, mas também vai estar no box de informação. Um beijo, fiquem com Deus e até amanhã. Tchau!